Oi, galerinha. Estamos passeando aqui na... Aqui, quase bem próximo à Rua do Bueno, ela aí. Aqui a... Ok, galerinha? A praça, o Pé de Jandro ali. Nós estamos aqui próximo à praça, a praça do Pé de Jambre. Lá na frente, galera. Lá na frente, ó. E estamos passeando. Agora a gente foi lá embaixo fazer uma filmagem. Ok? Da barragem. Estou só dando um passeio aqui na minha amiga aqui, Laísa. Ok? Vamos passar aqui o Natal e Ano Novo. E vamos embora para casa agora. Para casa, a gente trabalhando aqui na oficina. E que fala aqui a pracinha, né? Ela aí. Provavelmente lá, isso aqui era para ser uma pracinha assim, uma praça organizada. Organizada, né? Ficar melhor para as pessoas. A pessoa tirar foto, compartilhar mais seus companheiros. Era isso mesmo. O açude era para estar bem limpinho, né? É. Tá nesse pé de jambre. Aqui tem várias barracas de comércio aqui, ó. Várias barracas que tem por aqui. Tem bar, tem farmácia, né? É. Supermercado, mercadinho. E é isso, galera. Chave, até o próximo vídeo. Valeu.